Quadra sobre a paz. Este poema vamos escrever para no mundo a paz aparecer. O nosso planeta vamos ajudar para que a paz apareça a quem precisar. A bondade e a felicidade trazem amor e trazem sossego. Hoje em dia há muita violência e nós estamos tristes e com medo. A paz traz felicidade e também traz bondade. Vamos fazer uma oração para alegrar o coração. Quando vivemos em paz, todos sentimos amor. Ajudamos um rapaz e a vida enche-se de cor. É um gesto de caridade que mostra a união. É um gesto de solidariedade porque estamos em comunhão. Viver em harmonia é preciso. Só assim há alegria. Vamos parar as pessoas com racismo e acabar com o egoísmo. A paz é um sítio sem violência. É bonito e silencioso. Desejamos que acabe a guerra neste sítio tão esperançoso. Não viemos guerrear, viemos para ajudar. Uma pomba da paz, alegria a espalhar. Não devemos batalhar, mas sim partilhar. Com a nossa turma a ajudar, o mundo vai melhorar. A paz é coisa boa, traz amor e felicidade. Queremos paz e sossego no mundo para vivermos em unidade. A paz consegue-se com amor, não com violência e desunião. Vamos acabar com a dor que a guerra traz ao coração.